Bom dia, pessoal. Beleza? Eu tô lá para mais um vídeo. Se inscreva no canal que não é inscrito. Bora para mais um vídeo, galera. Rapaziada, quintou, hein? Tô gravando esse vídeo na quinta-feira. Então, se o vídeo sair na terça, na quarta ou na segunda, é por conta da correria, hein, mano? Não tá dando pra editar. Tá dando pra editar logo em seguida. Mas vamos que vamos, filho. Mais um dia. Que dê tudo certo hoje. Talvez amanhã eu vou sair mais cedo do trampo, não sei. Ouvi os boatos, né? Boatos, a Rádio Peão. Todo mundo indo viajar, hein? Vai esperar de ano novo. Movimentação de carro bem grande, mano. Isso está porra. Radarzão veio aqui, não dá pra passar, né, tio? Pensei que o carro ia bater atrás de mim, mano. Mano, não sei se é que eu tô com a capa, mano. Tô. Essa porra que eu vou tirar, mano. Que vamos, né? Deus nos abençoe e nos proteja. Aqui, ó, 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 aqui, ó, aqui, ó. Thank you.
Se hoje tá assim, rapaziada, imagina amanhã. Amanhã que é sexta-feira, sabadão. Imagina. Até domingão vai estar como? Lotado. Aí, ó. Olha o trânsito. Olha o trânsito se formando. Olha o trânsito, pai. Pra quem vai descer? Vixe Maria, papai. Olha o acidente. Liberando aqui, né? Oi. Você é louco, mano. Acidente feio, hein, mano. Acho que não aconteceu nada com o dono, não, porque tava ali do lado ali. É, pessoal, muito cuidado, mano. Pra quem vai descer, muito cuidado, de verdade, mano. Prestem atenção. Tem bastante carro descendo aí que o pessoal, tipo assim, nem pega a rodovia direito, tá ligado? Trampa na cidade. Então, tipo, não pega tanta. Tanto essas rodovias, né? Imigrantes, Rodoanel, Anchieta. Então, tipo, não tem aquele hábito, né? Aquele costume. Então. É. Tomem cuidado. Do anel agora. Vou dar anel de lei, né, pai? Ontem eu expliquei pra vocês, pessoal, pra passagem de carreta, quando você tá na pista da direita,
Quando você tá na direita, no meu caso, por causa da moto, não tem tanta força. Uma carreta foi ultrapassar por mim. Fui fazer uma ultrapassagem. Passou de mim assim, sabe? E ela voltou. Muito cuidado ao ficar atrás dela, tá ligado? Quando ela voltar. Aí aquela velha história lá, jogar sujeira e tal, tá ligado? Tendo muito cuidado. A carreta vai fazer ultrapassagem aqui, ó, deixa ela embora. Ela tá, deve estar tá vazia essa carreta aí. E assim, mantém distância aqui, ó. Essa distância que eu tô não é correta ainda, tem que estar um pouquinho mais longe. Então se eu estiver na pista da esquerda aqui por enquanto não tiver nenhum carro, aí é mais tranquilo. Pessoal, por que que eu não fico na pista da direita aqui no Rodoanel, ó? Nesse trecho aqui eu não consigo ficar, mano. Tem muito buraco desse lado, mano. Muito buraco. Estamos chegando, pessoal. De manhã é complicado, mano. Não consigo falar quase nada, mano. Morrendo de sono. Tomar um cafezinho.
Ai, ai. Chegamos, galera. Chegamos em Itaquá. E eu acho que eu cheguei cedo demais, hein, mano. Você tá doido. Fechou, pessoal? Vou ficando por aqui, mano. Que todos tenham um ótimo dia. Muito obrigado. Ó o golfão. Aquele setup raiz, né, mano? Golf sapão, orbital. Vamos que vamos. Se inscreve no canal, ativa o sininho, tá? Me sigam nas redes sociais. Vou deixar aí na tela. Beleza? Pra quem vai viajar, boa viagem. Vamos curtir. Porque merece. Beleza? Vamos que vamos. Mais tarde eu tô de volta. Enche de mar aí. Mais tarde eu tô de volta. É nóis, galera. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.